Olá pessoal, aqui quem fala é Milena Félix, sou nutricionista e residente de saúde do campo pela UPE e fui convidada pelo Xangrande News para conversar um pouco sobre alimentação e saúde no geral, no nosso contexto, né, dessa pandemia do coronavírus. Então vamos conversar sobre isso. Então, antes de falar da alimentação como um todo, vamos falar da prevenção, que também é muito importante. Então, o principal, gente, lavar as mãos, independente da pandemia de coronavírus ou não. Sempre lavar as mãos. E não é só mexer a mão com água e sabão rapidinho. Tem que realmente esfregar a mão, esfregar entre os dedos, esfregar as unhas, esfregar o punho. Para você saber o tempo que é para poder lavar as mãos, é só contar a música Parabéns Pra Você duas vezes. Então, vai ser o tempo certo para poder lavar suas mãos. A segunda coisa também é evitar aglomeração, independente se você está doente ou não. Tem que evitar estar saindo e vindo para festa, indo para restaurante, para barzinho. Quanto mais evitar, melhor. Uma outra coisa também, quanto à máscara, né? A gente viu que nas farmácias as máscaras já acabaram, mas não é necessário estar usando máscara, porque se você tampa aqui a máscara, então o vírus pode ter contato com qualquer outra parte do seu corpo, então não é interessante. Quem tem que usar máscara? As pessoas que trabalham na saúde e as pessoas que já estão contaminadas. Não tem por que uma pessoa que não está contaminada usar máscara. O álcool em gel também é muito importante, porém, o uso do álcool em gel só é indicado fora de casa. Se na sua casa tem água e sabão, só precisa lavar a mão com água e sabão. Não precisa estar esfregando o álcool toda hora na sua mão. Então, o álcool em gel é mais indicado para fora de casa. Se você precisa pegar um ônibus, precisa pegar um transporte para algum lugar, então você pode usar o álcool em gel durante o dia quando não puder lavar as mãos. E também é importante que você também higienize coisas que você usa. Então, assim, não adianta você levar o telefone para o banheiro, por exemplo, lavar as mãos e o telefone continua sujo. Então, sempre que lavar as mãos, também higienizar o telefone com álcool, tudo direitinho. Então, no geral, o que a gente tem que fazer para prevenir é isso. Vamos falar um pouquinho agora sobre a alimentação. Tem alguns nutrientes que são muito importantes para fortalecer nosso sistema imunológico. Só que, durante essa semana, a gente viu muitas fake news sobre esses nutrientes. Por quê? Não adianta, se você não tem uma alimentação saudável, como um todo, não adianta se encher de vitamina C, que seu sistema imunológico não vai ficar melhor. Porque não existe um nutriente que seja um milagre, nenhum alimento que seja um milagre. Então, assim, é muito importante ter uma alimentação saudável e balanceada. Comer frutas, verduras, fazer as três refeições, pelo menos, né, ou mais, durante o dia, fazer lanches, comer verdura na hora do almoço, tomar bastante água, consumir legumes, né, como feijão, por exemplo. Então, com toda essa alimentação balanceada, vai ter vários nutrientes importantes e assim sim vai melhorar o sistema imunológico. Uma vitamina muito importante é a vitamina A. Ela está presente em vegetais de cores laranja, como cenoura, mamão, e também no leite e nos ovos. A vitamina C também é muito importante. Porém, a gente tem que evitar aquele suplemento de vitamina C de 1000 miligramas. Por quê? Porque ele é desnecessário. Você vai estar pagando por uma coisa que vai sair pelo seu xixi. Nós mulheres precisamos só de 75 miligramas e os homens 90 miligramas por dia. E um comprimido daqueles tem 1000 miligramas, então é muita coisa. Vai estar jogando fora seu dinheiro e fora que também faz mal, porque em excesso pode causar cálculos renais, as famosas pedras nos rins. Então não é interessante. O ideal seria realmente consumir frutas que sejam fontes de vitamina C. Quais são elas? Laranja, limão, goiaba, acerola. Tem várias opções, tanto da fruta para você consumir, como do suco também. Também é muito importante consumir minerais, então como selênio, magnésio, que estão presentes nas sementes, que é amendoim, castanha e assim por diante. Então, não existe um nutriente específico milagroso, nem um alimento milagroso. O ideal realmente é ter uma alimentação saudável como um todo. Então, gente, prevenir é o melhor remédio, certo? É melhor prevenir do que remediar. Se cuidem, façam essas coisas para prevenção, se alimentem bem e nós, Xangrande News, estamos apoiando essa causa.